de cristal. Fala galera, estamos aqui com a review do canal Avon Style, novo fumo aí da Zomo, tá chegando agora nas lojas aí, nos sites, não tem nem selinho da Anvisa, não chegou ainda no Brasil mesmo, veio do Paraguai essa daqui. Se apresentem, que eu tô com preguiça, eu vou ficar fumando. Bom, novamente aqui comigo, né, o B, e temos aqui a participação especial do João. Se apresente, João. Sheik Bucal tá aí na área, vamos fazer uma participação especial aí com os meninos. E João, que vai abrir um lounge aí, arcoador, né? É, só colar lá, gente. Já vai sair a paginazinha e vocês vão conhecer o novo lounge Brasília aí. A gente vai divulgar tudo aqui direitinho, que o João vai fazer umas parcerias massas com nós, a gente vai divulgar pra ele. Então fiquem ligados aí no canal, que já ele volta quando sair e tudo mais. Mas enquanto isso, como é que tá aí, João, os negócios? O que você tá tendo ainda aí? Tá, estamos fechando as parcerias ainda com as marcas para ver qual vai ser o arguilho usado no lounge. E vai ser um esquema diferente de todo lounge, vai ser movimentado, vai ter umas baguncinhas diferentes lá. Isso aí, então fica ligado no canal, B. Cuidado aí para não me trancar dessa porra, que dessa porra aqui que vai dar. Vai ser top, a gente vai mandar tudo aí para vocês, vocês vão ficar ligados, vocês vão aproveitar todas as novidades aí, galera aí do Arb Ruka vai estar em primeira mão. No Loud. Tamo aí trazendo pra vocês, em primeira mão, poucos vídeos aí no YouTube. Vamos trazer tudo, volume de fumaça, sabor, proposta. E vamos lá, começando com o How to Pack. Aqui o tema da review. Havana Style. Da Zomo. Aqui. Tabaquinho padrão da Zomo. World Experience. Esse marrom claro, bem claro inclusive, nenhum corante, cor de tabaco mesmo. Vamos aqui pegar um Roche Duck da Enigmata. Roche maravilhoso aqui, fazer review. E vamos lá. Voltando aqui, já estamos fumando aí pouquíssimo tempo. Uns 10, 15 minutos por aí, né? Começando o mentol da Zomo, aquele clássico, bem forte, que você não sente no cheiro. B, fala aí do cheiro enquanto eu fumo, porque eu não vou ficar usando o microfone aqui. Bom, vamos falar do cheiro, né? O cheiro, cara, o cheiro lembra bastante aquele produto de limpeza que a sua mãe ou a sua empregada usa bastante. Um pinho sol batendo assim. É um limão que desce assim, desentupindo as suas vias aéreas. Então vamos ver aqui. Primeiro que você não sente o mentol nela. Ela, quando você puxa, você sente só o cheiro do limão, mas não é aquele limão, aquele amarelo, é o limão verde, que é mais azedinho. Mas ele é muito produto de limpeza, porque ele tem o cheiro de limpeza mesmo, tipo pinho-sol, parada assim. Mas é gostoso. Bom, o cheiro, como já foi falado, é aquele pinho-sol forte. Não sente a menta, né, aquele mentol. B, não me tampa, desgraçado.
É aquele mentol que arde, não sente. É um mentol bem fantasma, característica aí da Zomo. Mas você sente um refrescante. Até por causa do cítrico, que é bem forte. Realmente não tem nenhuma outra presença de outro limão. É realmente aquele limão verdezão. Então é isso, é um limão bem forte e não sente muito o... Passa a mangueira e fala do gosto. O gosto fica um pouco disfarçado por conta do mentol, que nas primeiras puxadas, nos primeiros 5, 10 minutos de sessão, você não consegue sentir o gosto direito, que é o mentol fantasma, né, da Zomo. Mas depois disso você consegue sentir mais a presença do limão Tahiti, é aquele limão verdaço. É um gosto bom. Pega aqui, ó, na foto agora do vídeo. Tahiti. Tipo o programa do Silvio Santos, fica piscando aquele jequiti, tá ligado? Como é o nome? Easter egg, no meio do vídeo. No meio do vídeo. Comente Tahiti, se você viu o Tahiti. Mas enfim, é um fumo da hora. Você, João, o que, que você achou do gosto? Calma aí, faça a mangueira aí e eu falo que eu tava fumando agora. É, o gosto, mentol, bem refrescante. O mentol realmente pegando aí na garganta, nas 5 primeiras puxadas. Pra quem não tá muito acostumado com mentol, vai estranhar. Dá aquela que tu não consegue nem puxar bastante. Limão, Tahiti, verdão, aquele pinho-sol batendo na cara. Se você viu a review da Lemon Mint que a gente fez, essa aqui é muito mais forte. É um mentol realmente... um limão muito mais forte, um cítrico muito mais forte. É mentol também. Passa a mangueira e fala. Não, então, como foi dito já, né? Tem o mentol do caralho. A Zomo manda muito bem nesse mentol e eu particularmente gosto muito de mentol, então... Só que ele toma uma parte do gosto no começo da sessão. Ao longo da sessão ele vai reduzindo até ficar neutro. Com o tempo ela vai caindo. Não vai ter o mentolzão do começo, vai ficar mais levezinho. Esse limão achei muito parecido com o limão da Dali. É muito parecido. É, só que esse, obviamente, tem um mentol muito mais pesado. E eu achei o gosto mais presente quando você fuma do que o da Dali. Mas é o propósito da Zomo com essa essência eu gostei bastante. Ficou uma essência diferente. Não é aquela essência que você fuma e não vai saber qual que é. Você fuma ela, você tem certeza qual que é a essência. Perfeito. Isso é um ponto muito legal porque os limões do mercado a gente acaba tendo, por exemplo, aqui dá pra comparar, mas não é aquela comparação tão fiel, né? Um gosto novo, você sente realmente um gosto novo. O que que é Havana? Havana é a capital de Cuba, né? E Cuba, o que que é característico? Um mojitozão lá, maneiro, aquele drink, uma caipirinha com rum e limão. É isso, é limão mesmo. E por isso que a proposta casou, tá casando bem. Seguiu bem a proposta. Isso, se você gosta de cítrico, perfeito, cara, perfeito. Bom, pela proposta, por eu gostar de fumo cítrico, por eu ser um defensor do pinhão-solzão batendo na garganta, muito bom, e eu vou dar 8 para 8,5, um 8,5 aí nessa essência aqui, e vou passar aqui pro B. Eu vou dar aí um 8, que atendeu bem a proposta. Mas por questão mesmo do mentol ser muito forte, né, esse mentol bem socado, e a questão do pinho-sol também ser muito forte ainda, podia ter dado uma diminuída, não vai ser uma nota muito alta. É bom, eu gosto bastante de fumo cítrico, eu gosto do pinho-sol, mas esse pinho-sol tão forte não faz a minha nota ser mais alta. E você, João? 7,5, justamente por esse gosto do pinho-sol, porque o limão é um sabor meio difícil de fazer, mas eu acho que eles alcançaram um bom sabor, porque conseguiu pegar a parte cítrica do limão, o mentol, que eu sou apaixonado, eles botaram pra caralho, que isso é bom demais, só que tomou uma parte do gosto da essência no começo, e também o cheiro, quando você cheira ela é diferente também, isso... Então fica aí a média de 8, é um fumo que a gente recomenda, claro, pra quem gosta de cítrico, né, aquele... tem a essência cítrica, a gente recomenda para todo mundo, mas essa, por ser uma cítrica bem pesada mesmo, bem aquele gosto do limão pinho-sol, a gente recomenda só para quem gosta de cítrico. Então fica aí, um 8, compra, experimente, e é nóis, velho. Fica aí o vídeo, curta, vai lá no Face, se você vê pelo Face, compartilha aí com a galera, dá uma curtida, comenta aí. Se inscreva no canal, siga a página do Face, marca Instagram. Marca o sininho. Fica aqui embaixo. Assim, que aí a gente vai postar mais vídeo pra vocês. Você vê já o terceiro vídeo do canal. Mas se você não quer perder nada, bota o sininho. Siga a gente nas redes sociais aí, das redes sociais do canal. Fica ligado que a gente vai passar todas as novidades. Do lounge do João. Do João Arcoador, e pra vocês. Lounge. Vai mandar bem. A gente aí
Vai estar na inauguração, se Deus quiser, vamos estar lá gravando um vídeo pra vocês. Vai gravar um vídeo pra vocês na estreia. Galera aí de Brasília, informação. É... Narc Shopping. 4 de novembro. Vamos estar lá. É nóis. Valeu, galera. Valeu.